Hey everybody, today I'm going to make a treat for us. I'm going to make a video in Portuguese. Many of you have asked me why I don't do these videos in Portuguese, but it's because my audience is English, but many are Portuguese. So today I'm going to make Pataniscas de Bacalhau in Portuguese. Okay, let's get started. Okay, olá a todos, bom dia. Hoje vamos fazer Pataniscas de Bacalhau. Esta receita é muito fácil de fazer. Esta receita foi ensinada para mim, da minha mãe, e vou fazer esta receita muitas vezes. É uma receita muito económica, quando temos bacalhau a sobrar, de cozer o bacalhau, ou no Natal temos bacalhau que sobras, só fazemos pataniscas. Só as pataniscas são muito fáceis de fazer. E também é bom, quem não gosta de bolinhos de bacalhau, pode fazer pataniscas de bacalhau para o Natal. Ok, só a receita é assim. Temos já 2 colheres picadas de salsa, meia cebola picada, temos uma libra e meia de bacalhau também, muito picadinho, okay? E agora vamos bater 4 ovos, já pus pimenta, vamos pôr um bocadinho também de alho, pode ser alho picado ou pode ser alho em pó, mas eu gosto do alho em pó. Okay, vamos bater os ovos. É assim, vamos bater bem batido. Agora vou pôr o bacalhau, a salsa, vamos pôr tudo. Ok, vamos lá. Eu vim para aqui muito nova, tinha 6 anos, mas os meus pais ensinaram a falar português. Só não falamos português em casa. Agora batemos assim, os ovos bem mexidos, com o bacalhau. Também gosto de pôr um bocadinho de sal, porque a farinha precisa de sal. Vamos lá, assim. Depois vamos provar. Se precisa mais sal, podemos pôr mais. Ok, agora vamos pôr a farinha e um copo de água de cozer o bacalhau. Vamos pôr aqui. Só quando cozo o bacalhau, guardo um bocadinho de água. Ou pode ser água. Uma água qualquer. Ok. Vamos lá. Já está. Agora vamos pôr a farinha. Esta receita é fácil. Não é preciso ter as medidas certas. Pode ser mais ou menos bacalhau, mais ou menos farinha, água. Vamos lá mexer. Vamos ver, você bem que já precisa um bocadinho mais de água. Só vou pôr mais água. A água de bacalhau, cozer o bacalhau, é um bocadinho salgada. Só tem que ter cuidado, não pôr muito sal nesta receita. Estava indo, está quase, está quase. Mais um bocadinho. Podem ver que tem que calcular mais ou menos quanta água precisa, quantos ovos. Se bem que precisa mais ovos, meta mais um ovo ou dois também. Está quase. Agora vamos fritar as pataniscas. Eu vou fritar todas de uma vez, para ser mais fácil. Ok. Pronto. Querem a assim, tudo bem mexido, não muito grosso, não muito holgado também. E agora vamos fritar, vamos para o forno. Ok, só agora vamos fritar as pataniscas. Okay, eu tenho um bocadinho de óleo, um quarto de um copo, também um bocadinho de azeite. E eu misturo. Okay, agora está quente. Gosto de fazer tudo de uma vez, faço aqui na estragueira, mas podem fazer numa panela mais pequenina. Ok, só agora vamos tirar a farinha e vamos ver aqui. Okay, pusemos assim aos bocadinhos, pode ser em pequeninos, podem ser mais grandes, como desejar. Eu gosto de bater um bocadinho para baixo para ficarem mais, mais bem feitinhos.
Okay. See? Só faço esta receita muitas vezes. Isto vai demorar uns 10 minutos a fritar isto. Mas querem fazer bater a farinha tudo junto, podem fritar mais tarde também. Não é preciso ser já. Okay, vamos fazer 6, mais 1. Okay, assim. Vamos fazer mexer o óleo um bocadinho. Ok, so, agora vai fritando. Já está a ficar a lourinha por baixo. Eu não gosto de fritar com muito azeite, porque depois ficam muito oleosos. Pronto, tem que fazer devagarinho. Já cheira bem. Ok, eu vou continuar a fritar. Depois vamos vir para trás e eu vou mostrar a receita completa. As pataniscas já acabaram de fritar, ficaram muito lourinhas, a gente tem que ver esta cor. E eu já provei um bocadinho, precisa de um bocadinho mais sal. Se a gente põe assim, um bocadinho picada de sal por cima, se quiserem, não é preciso. Agora ponho uma rama de salsa para enfeitar. E é só. Ok, bom apetite!